como a gente sempre se preocupa em mostrar com toda claridade o que, que realmente você precisa fazer nesse momento de adquirir o seu enxoval correto, a gente conta agora com a ajuda da Animals Loja. E a Animals Loja conta com a ajuda da Fátima, que vai apresentar um pouco mais para vocês sobre o enxoval pet, esse momento que é muito importante você ficar bem atento. E com isso, a gente vai ampliar as informações para você agora. E o Universo Pet de hoje volta com muito mais novidade para você. Agora a gente vai falar um pouco sobre o enxoval pet. Isso mesmo, o enxoval pet é aquele momento que você adquiriu o seu pequenino e você necessita de estar adquirindo todo aquele material necessário para você manter uma qualidade de saúde, né? E uma qualidade total de saúde psicológica do seu cão. Para isso, brinquedo, né? Alimentação de qualidade, vacinação, né? Preventivos. E com isso a gente vai contar com a ajuda da Fátima, da Animals, tá bom? Animals Dom Severino, a gente está aqui para passar muita informação para você. E eu vou passar agora para a Fátima, para ela passar algumas informações precisas e diretas para vocês relacionado ao enxoval pet. Fátima, conta um pouquinho pra gente o que é importante o futuro tutor de pet estar sabendo para ele não cometer nenhum erro nesse momento de adquirir o seu pequenino, né, o seu novo membro familiar. Conta pra gente. O primeiro passo é relacionado à saúde, né? Quando um tutor pega um filhote, o primeiro passo a gente procura saber sobre remédio de verme, que é a parte de vermífugo, as proteções contra carrapato, que são os antiparasitários externos, né? É o primeiro passo. Depois a gente vai para a questão alimentar. Sempre nós vamos indicar um alimento de nível super premium, que é aquele onde o filhote vai ter uma melhor absorção dos nutrientes, certo? E traz o melhor custo-benefício para o tutor. Depois nós partimos para essa parte de indicação de brinquedo para distrair o filhote, mordedores, que diminui bastante o estresse nesse período que eles procuram morder bastante, né? Porque realmente tem essa ansiedade. Quais são esses materiais, Fátima? Mostra pra gente aqui o que, que é mais procurado, o que, que a gente tem de maior assim, relevância pro seu pet. Tem mordedor aqui? Explica pra gente, vai. Os mordedores aqui, por exemplo, a gente vai ter um bom resultado com esse brinquedo, porque além dele ser um pouco flexível, ele tem esses spikes que tem a função de massagear a gengiva do filhote. A pelúcia, nós indicamos bastante no período de adaptação. Um brinquedo desse aqui, o filhote, você pode até colocar para o filhote dormir junto, porque ele acaba aqui adotando naquele período de adaptação, que normalmente é aquela primeira semana que ele fica mais estressadinho. Geralmente o perfil de cliente é mais masculino ou feminino? Hoje, eu posso dizer que é por igual. É por igual? É por igual. E aquela questão? Tanto masculino quanto feminino, eles têm o mesmo cuidado, eles buscam os melhores benefícios e amam da mesma forma. Em relação à roupinha, a roupinha ela vai sair mais, né, para o filhote de pelo curto em especial. A gente tem um clima quente, mas o de pelo curto ele sente mais frio. Mas aí a gente já pula para aquele segundo passo, o momento que pode passear com os cães, que já quer ir na pracinha, quer dar uma voltinha com ele ali, né, conhecer o parque, o shopping, né? Então, o que, que você indica pra gente em questão de guias, coleiras, o que, que tem de material para a gente estar optando nessa situação? Sempre a gente vai estar indicando um modelo de peitoral que nós costumamos chamar de americano. O modelo americano, ele não tem o risco de maltratar o animal, ele fica no peito e não no pescoço, ele é de forma confortável e regulável. E nunca esquecer, pretende levar para passear, em primeiro lugar, proteção contra carrapato. Nós temos aqui os portões com extensores. Aqui nós vamos conseguir estar limitando o espaço do animal. A gente encaixa o portãozinho, que é adequado realmente para a porta, certo? E é de fácil instalação, né? E é de fácil instalação. Nós vamos limitar essa passagem. De repente tem um corredor, a gente consegue limitar. Aqui são ventosas, a gente encaixa no portal, na parede ou no vidro. De repente tem uma escada também, dá para adaptar. E tem a passagem aqui, que é o portãozinho que a gente abre. E o animalzinho, ele fica limitado a ter algum acesso na casa. Mostra pra gente como que a gente pode estar prevenindo, como que a gente pode estar ensinando o dog a estar fazendo as necessidades no local certo. Ó, para isso nós trabalhamos com os tapetes higiênicos. Eles vão absorver a urina do animal, retém o odor e tem um cheirinho que atrai.
Então, é muito, muito indicado procurar colocar ele em um espaçozinho que não fique muito afastado de onde o filhote vai dormir, certo? Que é para ele ter um fácil acesso a esses tapetes. Aprendeu, pronto, é para a vida toda. Nós temos o Pip Dog, que é para auxiliar nessa educação. O tapete, ele já tem cheirinho atrativo. Porém, quando a gente une ao Pip Dog, a eficácia é muito mais completa. O cheirinho atrativo, coloca de 12 em 12 horas, a gente vai ter os bebedouros de sistema inteligente, onde um animalzinho peludo, ele bebe, sacia bem a sede e não sai molhado. E aqui na Animals, você tem algum que pode apresentar para a gente em opções? Aqui, por exemplo, é o modelo mais procurado, mais aceito, certo? É o sistema inteligente Vida Mansa. A gente vai encher aqui, o animal ele bebe nessa cuba, sacia super bem a sede. À medida que um animal bebe, que baixa o nível de água, ele libera mais. Então o animal vai saciar, não vai sair molhado e é super higiênico. E assim, o tutor também quando chega com seu filhote em casa, o que ele pensa? Ah, eu quero dar o primeiro banho, eu quero aprender como é que eu vou dar o banho. Tem um material específico, é dividido específico para filhote e tem o para adulto. Explica pra gente um pouco em relação ao banho do seu bebezinho em casa, do seu bebezinho pet, né? O sistema de banho a seco, ele vai funcionar em termos de qualidade, a gente compara muito com a ração de nível Super Premium. Nós temos o Super Premium e vamos ter as linhas mais comuns. O Super Premium, ele traz o benefício de estar hidratando a pelagem, ele retém mais completamente o odor, certo? Então esse produto nós vamos borrifar no pelo do filhote, sentido contrário, da cauda para a cabeça, certo? Ele vai eliminar pequenos odores, cheirinho de urina, mantém a pele hidratada e não tem perigo de reação alérgica. É para todas as raças e em relação à idade, não só para filhote. Ele vai servir para o filhote e também na fase adulta. Banhou no sábado, quando dá na quarta-feira o cheirinho já está querendo incomodar, parte para o banho a seco. Se o futuro tutor de pet estiver pensando, eu quero um perfume, tem perfume para cães certeza. Também específico para eles? A parte de colônia nós temos também, com a qualidade superior, da mesma forma que o banho a seco, certo? Aí sempre após o banho, né? Banhou, tá ali sequinho, a gente dá de 2 a 3 borrifadinhas de forma uniforme no corpo do animal. Nunca colocar muito próximo à pele para não irritar, porque o interessante é ficar em cima do pelo para que o cheirinho fique mais prolongado. Voltando um pouco no assunto do tapete higiênico e o Pip Dog. Bom, ele vai pro tapete higiênico, o Pip Dog fez lá, beleza, ficou legal. Mas vamos supor, de repente, ele não aprendeu e ele fez no local errado. Tem algum material que a gente possa estar utilizando para estar fazendo a limpeza naquele ambiente que ele não fez? Fez errado, ele fez no local errado ali. Como que vai fazer a limpeza? Tem um material específico para isso? A gente tem o neutralizador de odores, que é um produto que vai eliminar totalmente o resíduo de urina. E faz com que o filhote se sinta atraído somente pelo tapete. Não fique se sentindo atraído por aquele ponto que ele fez xixi pela última vez. Um produto que podemos utilizar junto com o neutralizador de odores, por exemplo, é um Pet Away desse aqui. A gente costuma chamar ele de educador do não. É aquele caso onde o animal persiste em estar fazendo naquele ponto errado. A gente esteriliza com o neutralizador de odores, utilizamos o Pip Dog em cima do tapete, que é o atrativo, e utilizamos esse aqui naquela região, no rodapé, no tapete, que é exatamente para afastar o animal. Esse cheirinho aqui, ele afasta, certo? Colocamos de 12 em 12 horas, é um aerosol, ele tem um efeito residual muito bom e mantém o animal afastado daquele ponto que está incomodando o tutor. Bem, Fátima, eu quero agradecer a você, hein, as informações precisas que a gente escolheu hoje para passar para os amigos que acompanham a gente aí no Universo Pet, tá? E eu quero passar para vocês que o Universo Pet logo mais vem com muito mais novidades para você relacionado a pets, cães, gatos, roedores e na parte do aquarismo também, bimbo, etc. Muita novidade vai vir para vocês aí. Aguardem que logo mais tem muito mais novidades, tá bom? Música.